Thank you.
Talvez haja um jeito de chegar na antiga prisão. Um pequeno brinquedo de corda bem complexo, feito de pedaços de metal e outras sucatas, todas do Gulag. Deve ter levado um bom tempo para conseguir as peças. Thank you.
Esta escrita parece estar apontando algo por perto. Um antigo campo de trabalho soviético. A Trindade tomou o lugar completamente. Consertaram a torre de rádio? Não. Nossos técnicos não estavam preparados para consertar um equipamento de comunicação de 50 anos. Bem, é melhor eles se virarem. Ei, eu achei que você tinha dito que o Pickett ia fazer esse trabalho. Foi o que pensei, mas disseram que ele estava no trabalho com Constantino, Cílio. Ah, merda. Sinto muito. O que eles estavam retirando das minas, cara? Oficialmente, cobre. Mas quase com certeza era uma mina de urânio. Estou recebendo medições bem corretas do contador Geiger. Esperem! Eu vi alguma coisa. O que foi isso? Estou vendo ela! Atire! Acertou! Thank you.
mais propaganda soviética. Olha, eu estou do seu lado. Eu trabalhava como técnico de manutenção para a Trindade, mas eu preciso sair daqui. Essas pessoas são loucas. Eu tenho acumulado alguns equipamentos. Você pode ficar com eles se puder pagar. Eles não vão notar alguns itens faltando, mas se perceberem alguma coisa ou se me virem com você, eu sou um homem morto. Eu preciso de alguma moeda que não seja rastreável para sair daqui. Ouro de preferência. Podemos fazer negócio? Vou ver o que consigo achar. Eu estava de olho nisso há um tempo. Você tem bom gosto. Não são bombas. Um cara esquisitão com uma cicatriz na cara chamado Constantin nos deu uma palestra. Falou sobre destino e sobre uma coisa chamada a fonte. E honestamente, eu estou ainda mais perplexo. Os outros contratados parecem estar tão nervosos e inquietos quanto eu. Mas os homens da companhia, os caras que estão com a Trindade há muito tempo, estão aceitando tudo numa boa. Isso aqui é uma porra de um hospício. Estamos preparando um ataque. Contra quem, você pergunta? Tem gente vivendo aqui. Uns nativos que pararam no tempo. Tô falando de gente vestindo peles e atirando com flechas de ponta de ferro. Estamos indo atacá-los com helicópteros de combate e metralhadoras .50. Eu tô na porra do lado errado da história. Relatórios pararam de chegar. A Trindade está ficando preocupada. Tivemos problemas com os nativos. Nossas comunicações ficaram desligadas, mas agora tudo está sob controle. Se a situação ficar insustentável, nós vamos intervir. Não precisa. Vocês me enviaram por um motivo. Eu fui escolhido para isso. Eu vou conseguir. É bom que seja verdade. Ei!
Clara, você está bem? Graças a Deus. Anna, o que você está fazendo aqui? Eu não sei. Eu não me lembro. O que está acontecendo, Lara? Eu estou com medo. Eu sinto muito. Eu não sabia que eles iriam atrás de você. Isso é culpa minha. Quem são eles? O que eles querem? É a mesma coisa que o meu pai procurava. Ai, não, Lara. Eu avisei pra você não fazer isso. Simplesmente dê o que eles querem. Não é tão simples assim. Aguenta firme. Eu vou tirar a gente daqui. De alguma maneira. Não toque nela! Por favor, não. Fale! Não! Não, seu maldito! Onde está a fonte divina? Por favor, para! Eu não sei onde está! Chega. Ela não sabe. Você... Não. Você tá com eles? Eu não acredito na sua vadia! Você não ia desistir, não é? Eu sabia que você encontraria esse lugar. O que você esperava? Não precisa ser assim. Nós queremos a mesma coisa. Uma pessoa como você pode nos ser muito útil. Você quer um propósito na vida. Nós podemos te dar um. Você só pode estar brincando. Eu já vi como a Trindade opera. Isso significa não? Significa nem fudendo! Fala, Anna! Você foi recrutada pela Trindade antes ou depois de começar a transar com o meu pai? Eu amava o Richard. Mas ele sempre foi cegado pelo idealismo. E isso o destruiu. O que você faria com o artefato? Mostraria ao mundo? Redimiria o nome do seu pai? Você ainda é tão inocente. Só uma garotinha assustada tentando seguir os passos do seu pai. Nós terminamos aqui! Não. Ainda não. Você e eu. Nós ainda podemos estar do mesmo lado da história. Pense nisso. Seja o único jeito que ele consegue ser. Eu pensei que estivesse sozinha. Eu também, mas aqui estamos. Então, como eu devo chamar minha nova companheira? De nada, eu não vou ficar aqui. O Constantin não tem muita paciência. Eu também não. Eu percebi.
Belo truque. Consegue nos tirar daqui? Não existe nós. Eu nem sei quem você é ou por que tá aqui. Desculpa. Eu tô mais desconfiada do que o normal no momento. Não vai muito longe sem a minha ajuda. Você não tem ideia de onde eu já cheguei. O que você sabe sobre eles? Uma seita. Muito antiga e secreta. Eles acreditam estar fazendo o trabalho de Deus. Pelo que eu vi, acho que estão bem longe de serem sagrados. Eles querem a mesma coisa que você. Algo que não podemos dar a eles. Não podem ou não querem? Faz diferença? Sim, isso implica uma escolha. Perspicaz. Como você foi parar aí? Quando Constantin e seus homens chegaram, nós pensamos que poderíamos enfrentá-los. Mas eu não sabia com quem nós estávamos lidando. Nós? Meu povo. Nós vivemos no vale, logo depois da passagem da montanha. Sua cela. Deve ter alguma coisa que você possa usar. Tem uma brisa vindo daqui. Talvez eu consiga atravessar.